Boa noite a todos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Somos convidados a, neste momento, colocarmos as nossas intenções para esta Santa Eucaristia, para este encontro com o Senhor. Rezemos, de modo particular, pelo nosso Santo Padre, Papa Francisco, por sua saúde. Rezemos por nossas famílias. Rezemos pela Ordem do Carmo, de modo particular, a nossa província carmelitana pernambucana, as nossas comunidades que estão espalhadas no nosso Nordeste, mas também aos nossos confrades que estão em outros países, como em Portugal, como na Itália, como também na Alemanha. Rezemos por cada um de nós para que mantenhamos firmes a nossa fé e perseverantes na prática da oração. Nesse momento, apresente você também da sua casa as suas intenções, aquelas que estão guardadas no seu coração. Queremos rezar também esta Eucaristia pela alma de Maria Osete de Lima, 20º dia, uma paroquiana nossa. Rezamos de modo também particular por todos os paroquianos, agentes de pastoral desta comunidade. Iniciemos com o sinal de nossa fé. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Amados irmãos e irmãs, parabéns celebrarmos com dignidade e com fervor esta Eucaristia, este encontro com o Senhor. Vamos reconhecer as nossas faltas, os nossos pecados, para bem vivermos este encontro de intimidade com o Senhor. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que eu pequei muitas vezes, por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, rico de amor e misericórdia, tenha compaixão de todos nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Ó Deus, que pela ressurreição de Cristo nos renovais para a vida eterna, dai ao vosso povo constância na fé e na esperança, para que jamais duvide das vossas promessas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos acolher em nossos corações e em nossos lares a palavra de Deus.
Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, de Antioquia e Icônio, chegaram judeus que convenceram as multidões. Então apedrejaram Paulo e arrastaram-no para fora da cidade, pensando que ele estivesse morto. Mas enquanto os discípulos o rodeavam, Paulo levantou-se e entrou na cidade. No dia seguinte, partiu para Derbe com Barnabé. Depois de terem pregado o Evangelho naquela cidade e feito muitos discípulos, voltaram para Listra, Icônio e Antioquia. Encorajando os discípulos, eles os exortavam a permanecerem firmes na fé, dizendo-lhes: é preciso que passemos por muitos sofrimentos para entrar no reino de Deus. Os apóstolos designaram presbíteros para cada comunidade. Com orações e jejuns, eles os confiavam ao Senhor, em quem haviam acreditado. Em seguida, atravessando a Pisídia, chegaram a Panfilha. Anunciaram a palavra em Perge e depois desceram para Atália. Dali embarcaram para Antioquia, de onde tinham saído, entregues à graça de Deus para o trabalho que haviam realizado. Chegando ali, reuniram a comunidade, contaram-lhe tudo o que Deus fizera por meio deles e como havia aberto a porta da fé para os pagãos. E passaram então algum tempo com os discípulos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ó Senhor, vossos amigos, anunciem vosso reino glorioso. Ó Senhor, vossos amigos, anunciem vosso reino glorioso. Que vossas obras, ó Senhor, vos glorifiquem, e os vossos santos com louvores vos bendigam. Narrem a glória e o esplendor do vosso reino, e saibam proclamar vosso poder. Ó Senhor, vossos amigos, anunciem vosso reino glorioso, para espalhar vossos prodígios entre os homens e o fulgor de vosso reino esplendoroso. O vosso reino é um reino para sempre, vosso poder de geração em geração. Ó Senhor, vossos amigos, anunciem vosso reino glorioso. Que a minha boca cante a glória do Senhor e que bendiga todo ser seu santo nome, desde agora para sempre pelos séculos. Ó Senhor, vossos amigos, anunciem vosso reino glorioso. Aclamemos o Santo Evangelho. Aleluia, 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 aleluia. Era preciso que o Cristo sofresse e ressuscitasse dos mortos, a entrar em sua glória, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: deixo-vos a paz, a minha paz vos dou, mas não a dou como o mundo. Não se perturbe nem se intimide o vosso coração. Ouvistes que eu vos disse: vou, mas voltarei a vós.
Se me amasseis, ficariais alegres, porque vou para o Pai, pois o Pai é maior do que eu. Disse-vos isto agora, antes que aconteça, para que quando acontecer, vós acrediteis. Já não falarei muito convosco, pois o chefe deste mundo vem. Ele não tem poder sobre mim, mas para que o mundo reconheça que eu amo o Pai, eu procedo conforme o Pai me ordenou. Palavra da Salvação. Glória a vós, Senhor. Meus queridos e amados irmãos e irmãs, esta semana nós estamos continuando também a leitura dos Atos dos Apóstolos, o relato da missão dos apóstolos de Jesus, mas sobretudo especificamente a experiência de Paulo e Barnabé. E nos deparamos nesta leitura de hoje com a experiência que Paulo faz a partir do anúncio do Evangelho. Paulo, ele foi perseguido pelos judeus por estar justamente difundindo o Evangelho de Cristo aos pagãos e a tantas outras pessoas que abriam seus corações à verdade da fé. Chegam alguns judeus de Antioquia para Icônio e lá eles tentam os judeus disseminar no coração das pessoas que Paulo deveria ser banido da cidade, até mesmo ser morto. Por que tudo isso? Porque Paulo anunciava o Cristo, anunciava a sua palavra, anunciava a boa nova do reino. E isto incomodava muito aos judeus, porque não reconheciam Cristo como Salvador. E aqui Paulo foi justamente arrastado para fora da cidade, apedrejado. Paulo, dado momento, finge-se de morto. E aí depois os discípulos se aproximam, o rodeiam, Paulo levanta-se e retorna novamente e entra na cidade. Mas logo no outro dia, ele segue o caminho para Derbe, juntamente com Barnabé. E aqui a gente vai percebendo que, a partir do relato desta primeira leitura, que Paulo e Barnabé não temem as dificuldades que têm que enfrentar. Eles sabem que precisam, mesmo passando pelo sofrimento, precisam continuar firmes para que o reino de Deus seja semeado no coração das pessoas. E eles não temem o sofrimento, não temem as dificuldades, não temem a rejeição dos judeus, não temem a perseguição dos judeus. E mesmo assim eles continuam esta obra que não é deles, mas do próprio Deus, que os envia como mensageiros, como anunciadores da boa nova do seu reino. E nós podemos perceber que, além de eles serem perseguidos, mesmo assim eles passaram por muitas cidades e regiões anunciando a palavra de Deus, espalhando o reino de Deus, a boa nova do reino. E em cada comunidade eles vão plantando esta semente da palavra. Deixam os sacerdotes para que possam presidir o culto, para que possam ajudar as pessoas e a comunidade a viver esta experiência de fé pelo Evangelho, pela prática da oração, pela prática do jejum e tantas outras mortificações que eram necessárias para abrir os seus corações à verdadeira chama da fé. Mas o que nos chama a atenção, sobretudo nesta leitura de hoje, é a perseverança de Paulo, perseguido, humilhado, rejeitado, até mesmo, talvez até pelas autoridades da época, até mesmo pelos judeus, poderia até chegar à morte. Mesmo assim, ele continua firme no propósito de levar a boa nova de Cristo ao coração do ser humano. E o que me encanta nesta leitura é justamente esta experiência de Paulo, que deve muito nos ensinar nos dias de hoje, a não ficarmos amedrontados, com medo, a não recuarmos diante das dificuldades e dos sofrimentos que poderão se abater diante dos discípulos de Jesus, diante de nós, que devemos também sermos missionários e missionárias
levarmos a boa nova de Jesus a tantas pessoas que ainda não o conhecem e não o amam. E aqui Paulo nos dá esse exemplo de fidelidade ao projeto de Deus, de firmeza e constância na sua fé, porque para poder anunciar Jesus Cristo, a fé tem que estar sempre acesa no coração, e isto a gente percebe muito claro na pessoa de Paulo. Mesmo passando pelo sofrimento, ele não desiste de anunciar Jesus Cristo. Ele não desiste de anunciar a boa nova do Reino. E trazendo para a nossa realidade nos dias de hoje, será que nós temos esta mesma firmeza de Paulo de anunciar Jesus Cristo? Ou quando bate o nosso coração os sofrimentos, as dificuldades para este anúncio, nós ao invés de avançarmos, nós muitas vezes recuamos. Muitas vezes deixamos de enfrentar as dificuldades e os sofrimentos do nosso tempo. Mas é necessário que a gente precisa aprender também com o sofrimento, que ele não pode fazer com que a gente desista deste anúncio do Reino de Deus. E não somente isso, Paulo, ele vai nos mostrando que, mesmo com as dificuldades e com os sofrimentos, ele não murmura, ele não reclama, ele não pensa de forma nenhuma abandonar o Evangelho e a missão que recebeu. E nós, muitas vezes, em nossas comunidades, em nossos movimentos e pastorais, às vezes por coisas tão pequenas, fúteis, passageiras demais, às vezes desistimos de apostar no Evangelho, às vezes desistimos de levar este anúncio de Jesus com nossas atitudes, nossos gestos, nossos atos ao coração de tantos irmãos e irmãs. E às vezes até digo assim, que nós desistimos fácil de sermos estes missionários de Jesus Cristo, que Ele precisa tanto nos dias de hoje e nos tempos atuais. E nós precisamos assumir com coragem e com ternura e abraçar com firmeza aquilo que o Senhor propõe para a nossa vida, para o nosso seguimento a Ele, mas para o anúncio do Evangelho, para que seja difundido a todas as nações, a todos os povos. E o interessante ainda é que a gente, olhando para esta leitura dos Atos dos Apóstolos, percebemos um Paulo destemido, mas um Paulo que abraça essa dor e esse sofrimento com uma paz interior. E esta paz quem oferece é Jesus Cristo ao seu coração. É por ele, com ele e nele que ele firma o seu coração nesta paz. Por isso que ele não murmura, ele não reclama, ele não desiste, porque é a força de Deus que o motiva a estar em pé firme diante das dificuldades e dos sofrimentos, para poder enfrentar as dificuldades e levar com termo a boa nova do Evangelho. Por isso que os Atos dos Apóstolos, nesta leitura, vai relatar justamente que ele não desiste, é firme nesse propósito que o Senhor coloca, nesta missão que o Senhor o envia, para que possa, de fato, propagar a sua palavra. E nós precisamos pedir ao Senhor neste dia esta coragem de Paulo, para não desanimarmos, não fracassarmos, não ficarmos indiferentes ao anúncio do Evangelho, mas termos a firmeza de Paulo e não desistir, e percebermos que a obra é de Deus e que Ele nos dá os meios e as condições para chegarmos a levar um termo a sua obra de amor e de salvação. E nós precisamos é nos abandonar nos braços de Deus, como Paulo, que deixou-se, pela força de Deus e com a coragem, assumir o coração entusiasmo, mesmo em meio ao sofrimento, entusiasmo pela palavra, entusiasmo pelo anúncio, entusiasmo para que o Reino de Deus seja propagado e difundido em todos os corações humanos. Ele não se queixou de forma nenhuma diante das dificuldades, diante dos desafios e dos obstáculos que teve de enfrentar na sua vida. E assim ele deixa também para nós esta presença de Deus, que devemos ter mais coragem, devemos ser mais exigentes conosco mesmos e assumirmos com fidelidade este anúncio do Evangelho. E nós podemos perceber que o Evangelho de hoje vai também nos mostrar um pouquinho esta coragem de Paulo. Jesus está justamente se despedindo já dos seus discípulos e ele vai deixar o dom. Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou, não a dou como o mundo dá. E a gente se pergunta, qual é a paz de Jesus? E que paz diferente é essa que ele oferece e que o mundo nos oferece?
A paz de Jesus é uma paz que preenche o nosso coração, nos traz a força de Deus para cada vez mais estarmos vivendo, mesmo em meio às dificuldades, com serenidade, através da sua ternura e do seu amor em cada coração. E a paz que muitas vezes o mundo oferece é uma paz passageira, uma paz limitada, uma paz fingida que não traz verdadeiramente dentro do nosso coração esta presença de Deus tão forte, tão eficaz. Por isso que ele diz: a paz que eu vos dou aos seus discípulos não é a mesma paz que o mundo quer nos oferecer. Enquanto Jesus oferece a paz, o mundo muitas vezes oferece a guerra, o conflito, a discórdia e a divisão. E nós precisamos, em nome de Cristo, superar tudo isso para que o seu amor cada vez mais cresça no meio de nós e sejamos instrumentos de sua paz, instrumentos do seu amor, para que possamos nos unir mais intimamente na alegria do nosso coração, diante da força de nossa vida, diante do Pai que é Deus. E quem oferece tudo isso a Jesus para que ele possa comunicar a cada um de nós é o próprio Pai. Pai, ele deixa essa paz para que possamos vivê-la a partir do nosso seguimento, nossa abertura verdadeira diante de Deus, através do seu Filho Jesus Cristo. Para que acreditemos na força de Jesus, na sua paz, que transforma os corações e nossas relações, mas que nós possamos também acolher os sinais dos nossos tempos. E Jesus nos dizia assim no Evangelho: já não falarei muito convosco, pois o chefe deste mundo vem. Ele não tem poder sobre mim. Quando Jesus diz isso aqui, ele não está falando de Deus que é Pai. Ele está falando das autoridades deste mundo. Pilatos, os religiosos, as autoridades do tempo, da época, que vão justamente fazer tudo o contrário daquilo que é para a bondade e para a expressão do amor de Deus para com cada um de nós, para com o Filho de Deus. Já não falarei muito convosco, pois o chefe deste mundo vem. Eles não têm poder sobre mim. Mas para que o mundo reconheça que eu amo o Pai, eu procedo conforme o Pai me orientou. Ou seja, é preciso que as autoridades condenassem Jesus à morte, para se cumprir as Escrituras, para se cumprir justamente a renovação do Reino de Deus no meio de nós e sobre a humanidade através do Salvador. Por isso que eles condenam a Jesus, mas essa condenação não tem poder nenhum, porque não é o poder do Pai, é o poder humano, da ação do mundo. No entanto, o poder de Deus é muito maior, porque não gera morte, mas gera vida e vida em plenitude. Então, meus amados irmãos e irmãs, peçamos a Deus neste dia que possamos estar repletos de sua paz, da sua presença, como os discípulos devem se encher desta paz de Jesus. Porque é pela paz de Jesus, pela ação de Jesus em suas vidas, que ele volta brevemente para o Pai. Mas vai nos enviar o Defensor, o Espírito Santo, Paráclito, para que traga aos nossos corações alegria e vida plena para todos. Nesta expressão, neste amor de Deus que se traduz pela paz que vem do seu coração, cheio de amor e misericórdia por cada um de nós. Então peçamos ao Senhor neste dia que a paz de Jesus encha os nossos corações, preencha a nossa vida neste dom de Deus, e que mesmo em meio às dificuldades do nosso tempo, desta pandemia que estamos enfrentando, que nós não possamos nos deixar contaminar pelo desânimo, pelo cansaço, mas que nós possamos nos unir a Cristo pelo dom de sua paz, que ele deixa semeado no coração dos discípulos, mas no coração de cada um de nós. Então peçamos ao Senhor a fidelidade a Deus, o compromisso de segui-lo, a firmeza de Paulo e Barnabé no anúncio do Evangelho, mas que sejamos também capazes de acolher o novo de Deus na nossa vida e na nossa história sempre. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.
meus irmãos e irmãs, certos da fidelidade de Deus de nos conceder tudo o que nos prometeu, apresentemos ao Pai, por meio de Cristo, os nossos pedidos e intenções e digamos: dai o Senhor a vossa paz. Dai o Senhor a vossa paz. Pelo Santo Padre, para que seja sempre confortado pela paz de Cristo em todos os seus trabalhos e possa sempre mais eloquentemente anunciar o Evangelho e confirmar os irmãos na fé, nós vos pedimos: dai-nos, Senhor, a vossa paz. Por nossos líderes, governantes e políticos, para que sejam promotores de paz, zelosos pela justiça e atentos ao bem comum, nós vos pedimos: dai-nos, Senhor, a vossa paz. Por todas as vítimas de qualquer tipo de violência, seja ela física ou psicológica, para que sejam confortadas pelo dom da graça de Cristo manifestada pela acolhida e fraternidade dos irmãos e irmãs, nós vos pedimos: dai-nos, Senhor, a vossa paz. Por cada um de nós, para que não nos deixemos desanimar pelas adversidades que a fidelidade ao Evangelho faz recair sobre nós, mas que renovemos nossa fé por meio dessas mesmas adversidades e testemunhemos fielmente o Evangelho, nós vos pedimos: dai-nos, Senhor, a vossa paz. Rezemos neste dia pelos familiares de Maria José de Lima, que celebra o 30º dia de sua partida para o reino de Deus, para que sejam fortalecidos pela força da oração diante de Cristo, rezemos: dai-nos, Senhor, a vossa paz. Ouvi, benigno, ó Pai, estes nossos pedidos, a fim de que, acumulados com os dons de vossa paz, resplandeçamos a imagem de vosso Filho Jesus Cristo, nosso Senhor, que convosco e reina para sempre. Amém. Apresentemos diante do altar do Senhor, com a nossa vida, com os nossos dons, todo o nosso desejo de vivermos a presença de Deus em nossos corações como dom da paz. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos de vossa bondade, fruto da terra e trabalho humano, que agora nos apresentamos e para nós se vai tornar pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos de vossa bondade, fruto da vida e trabalho humano, que agora nos apresentamos e para nós se vai tornar vinho da salvação. Bendito seja Deus para sempre. De coração contrito e humilde, sejamos acolhidos por vós, que o nosso sacrifício, amor oferecido, vos agrade, Senhor nosso Deus. Orai, orai, irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício
que oferecemos nesta noite e neste dia sejam aceitos por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolha, ó Deus, as oferendas da Vossa Igreja em festa. Vós que sois a causa de tão grande júbilo, concedei-lhe também a eterna alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, mas sobretudo neste tempo solene em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Pela oblação em seu corpo pregado na cruz, levou a plenitude os sacrifícios antigos. Confiante, entregou em vossas mãos seu Espírito, cumprindo inteiramente vossa santa vontade, revelando-se ao mesmo tempo sacerdote, altar e cordeiro. Por essa razão, transbordando de alegria pascal, e celebramos vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós, no corpo e no sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Meus irmãos, minhas irmãs, eis o mistério de nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Costa e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também da vossa filha Maria Osete Lima, que há 30 dias chamastes este mundo à vossa presença. Concedei-lhe que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participe igualmente da sua ressurreição. Concedei-lhe contemplar a vossa face. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a Senhora do Carmelo, com o glorioso São José, com os santos apóstolos,
e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Meus irmãos e irmãs, fortalecidos pelo testemunho da fé dos apóstolos, mas também pelo nosso compromisso de seguir Jesus Cristo mais de perto, rezemos juntos a oração que Ele mesmo nos ensinou. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não lheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes somos nós, convidados e convidadas a participar do banquete da vida. Ei, Jesus, o poder de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo de Cristo nos guarde e nos santifique para a vida eterna. Amém.
Oremos. Ó Deus, olhai com bondade o vosso povo e concedei aos que renovaste seus vossos sacramentos a graça de chegar um dia à glória da ressurreição da carne, por Cristo nosso Senhor. Amém. Nós queremos lembrar a todos que amanhã é 13 de maio, dia que nós comemoramos também Nossa Senhora de Fátima. Então amanhã nós vamos celebrar a missa em homenagem à Nossa Senhora, às 19 horas, como de costume. E como de costume também, das 21h30 às 22 horas, nós fazemos nosso momento de adoração eucarística. Amanhã nós vamos fazer um momento mariano, de oração mariana, de devoção à Nossa Senhora, lembrando esse dia tão bonito também para a Igreja, para cada um de nós cristãos, quando também dedicamos um dia à Mãe de Deus. E que ela, com sua ternura, ore por cada um de nós, por esse povo sofrido, sedento das graças do seu Filho Jesus. Vamos, antes de concluir esta Eucaristia, voltarmos nosso olhar para a Mãe de Deus também e saudá-la com o nosso canto. Todo Carmelo, videira florescente, esplendor do céu, virgem fecunda e singular, mãe afável, mãe sempre virgem, aos carmelitas sede propícia. Que pela intercessão amorosa e materna da Virgem Mãe de Deus, venha sobre todos nós a bênção do Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja em vossos corações, ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus, aleluia, aleluia.